gente linda! Vocês gostaram dessa ideia? Uma ótima lembrancinha para chá de panela. Vocês viram que é fácil de fazer e fica super linda. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenha gostado do vídeo. Se você gostou, deixa aquele like, comenta, compartilhe em suas redes sociais. Fiquem com Deus. Beijocas. Tchau, tchau.